Transparência é um tema bem polêmico, porque ele é muito associado com prestação de contas, né? A gente tem sempre essa ideia que a palavra transparência tem que vir com dados, com números, na nossa empresa, na nossa vida. E na verdade não, essa palavra ela é muito mais profunda do que só transparência financeira. A transparência ela vem do latim de transparentia e quer dizer mostrar através da luz. Então é você ser totalmente transparente em todas as suas atitudes, seja ela na sua vida pessoal ou na sua vida profissional, né? Eu tenho um caso bem engraçado. Eu trabalhei 6 anos com negociação exterior numa empresa de turismo. E aí eu sentava do lado de uma pessoa que ela tinha unhas postiças, então ela batia a unha o dia todo. E eu ficava extremamente irritada com aquilo. Mas como é que eu ia virar para minha amiga de trabalho e falar: eu não aguento que você faça isso mais, assim, eu tô ficando louca com você. E todo dia eu escutava uma música, eu levantava, bebia um café, eu fugia de ter a transparência com ela, de falar que ela estava me incomodando no meu ambiente de trabalho, de falar: nossa, por favor, não faça isso. E assim se passaram 6 anos, e um dia, quando a empresa faliu e a gente estava indo embora, a gente estava conversando, tomando uma cerveja, e aí ela falou assim: nossa, o que que eu fiz durante esses 6 anos que te incomodou? Eu falei: você batia a unha todo dia no teclado, e eu ficava muito irritada com isso. E ela falou: nossa, se você tivesse me falado, a gente nunca teria tido esse problema, eu teria parado, simplesmente. Eu não fui transparente com ela, e eu passei 6 anos extremamente irritada com bater de unhas dela no teclado. Isso parece uma coisa boba, mas a gente faz isso o tempo todo, a gente não é transparente o tempo todo. A gente tem medo de dizer para as pessoas aquilo que nos incomoda, a gente tem medo de mostrar aquilo que talvez não seja tão legal, a gente tem medo de ouvir do outro que, poxa, eu não concordo com você, mas ok, eu posso entender, eu posso viver com isso. Então a transparência para mim, principalmente por trabalhar numa ONG, né, que tem toda uma questão de transparência não tão clara, dependendo da instituição, então a gente tenta fazer o máximo possível, são muitas vertentes, muitas entradas e saídas para você ter que transparecer. Então ela para mim tem várias fontes, né? A primeira é a transparência financeira. A gente como instituição tenta levar ao máximo a transparência financeira a sério. Então, além de um portal de transparência, a gente sempre coloca para os nossos voluntários à disposição qualquer número. Então, se um voluntário chegar lá e me perguntar quanto entra por ano no teto, eu vou falar: entra X. Sem nenhum tipo de delonga, sem nenhum tipo de volta. A nossa principal característica é deixar bem claro qualquer dado e qualquer informação. Daí a gente tem um segundo ponto, que é a transparência sobre as tomadas de decisão. É muito difícil quando você tem uma instituição formada por mais de 180 voluntários ter a transparência na tomada de decisão. Porque por mais que você queira ter horizontalidade, é impossível. Você imagina todo mundo decidindo a cor da parede. A parede não vai ter cor. Então, essa questão é muito importante. No nosso trabalho hoje, a gente tenta ter o máximo de transparência na horizontalidade. Então, quando a gente tem uma decisão que é muito difícil, que é uma decisão muito grande, um planejamento, uma mudança, a gente sempre expõe isso para os voluntários e daí surge a confiança, né? A gente tem feito um trabalho aí de 20 anos, a ONG chilena começou em 1997, e com esse trabalho de tomada de decisão coletiva, transparente, a gente tem conseguido ser mais horizontal e errado menos nas nossas decisões. E quando a gente erra, também ter a tranquilidade de saber que todo mundo participou daquilo e que todo mundo consegue entender por que aquela decisão talvez não tenha dado tão certo. Então, essa é uma forma que a gente descobriu de trabalhar com várias frentes, né? Principalmente quando você trabalha na área social, em que você vai misturar o comercial e o social, são duas áreas tão diferentes. Você ser transparente na sua horizontalidade é muito, muito importante. Então, uma dica que eu deixo para quem tem empresa, para quem trabalha em organizações não governamentais. Uma outra fonte da transparência, uma outra vertente da transparência que está rolando agora é a transparência colaborativa. É um movimento que começou na Espanha, é um movimento em que você trabalha todos os dados, você informa todos os dados de forma bruta. Então você expõe toda a transparência da sua empresa, da sua vida, depende de como você vai lidar com isso. E as pessoas que recebem esses dados é que vão montar a base, né? Vão montar os produtos finais. Quantas decisões foram tomadas, quais são os resultados dessas decisões. Então você basicamente expõe os dados, você expõe as situações e as pessoas são livres para interpretar e para montar
ao produto final. Então também é uma forma colaborativa em que você coloca e o outro traz aquilo que ele está vendo. Isso também contribui muito para o trabalho. E da transparência, a gente tem tantas vertentes, né? Transparência pessoal, da gente falar para um amigo de trabalho que isso não está sendo legal, que a gente tem alguns desafios com isso. E quais são os desafios disso? São os desafios de o outro talvez não entender, talvez do outro olhar para você e falar, nossa, não concordo. E você também falar, ok, eu respeito isso. Esse trabalho em conjunto de compartilhar com o outro e estar aberto para ouvir o que o outro tem para te trazer, cresce muito ambas as partes, cresce muito o seu trabalho. Então hoje a gente faz um trabalho muito frente a frente. Então, quando a gente tem um problema, geralmente a gente tende a fugir dos problemas, ficar fugindo, você não fala, você não vai ao meio dele. Hoje a gente tem um problema, a gente expõe esse problema junto com o nosso corpo de voluntariado e a gente consegue solucionar com muito mais facilidade. Não só porque a gente é composto por pessoas diversas, mas porque a gente consegue ver talvez coisas que se eu não tivesse exposto eu não conseguiria ver. A gente às vezes tem alguns casos, por exemplo, de voluntários que têm um pensamento diferente para uma determinada parceria ou para uma determinada forma de captação de recursos. E aí é muito difícil, porque você tem que financiar um projeto muito grande e você fica, nossa, como eu faço? Se eu tenho que pagar uma conta de 1 milhão, mas eu não posso permear essa área, eu não posso permear essa para poder agradar a todos. Então, quando você abre isso numa mesa, cada um colocando, expondo aquilo que concorda e discorda, você acaba chegando a um denominador comum entre todos. Então, é um trabalho que é trabalhoso, mas é um trabalho que é muito rico. É fantástico ver como a transparência pode aproximar e também enriquecer as mesas, as conversas, os problemas, as soluções. Um dos desafios também da transparência é que a gente precisa baixar a guarda. Quando a gente é transparente, quando a gente fala que não sabe, quando a gente fala que não consegue, quando a gente fala que está tentando e não sabe o que vai acontecer, você está baixando a guarda. E disso pode vir muita coisa. Pode vir uma pessoa que, nossa, eu vou te ajudar, eu vou fazer junto com você, mas pode vir também, acho que você está completamente errado e acho que isso não vai dar certo. E aí você fica ali num campo de dúvida, num campo à mercê de o que vai acontecer. Então, ser transparente também traz um pouco da gente abaixar a guarda com o outro, na nossa vida, no nosso campo profissional. Falar, eu não sei. Ontem, quando eu estava conversando com o Bernardo por telefone, falei, Bernardo, eu estou aqui montando uma apresentação de slides super cheia de planilha, dados, peguei alguns exemplos. E aí eu pensei, mas nossa, isso não tem nada a ver com o que eu quero falar, com o que eu penso de transparência. Eu não quero prestar contas. Eu quero mostrar que a gente pode confiar um no outro a partir do momento em que eu falo, talvez essa não tenha sido a melhor decisão, talvez essa não tenha sido a melhor forma, mas essa é a forma que eu fiz, ou que a gente construiu junto. Então fica tudo mais fácil quando a gente constrói junto e quando a gente é transparente com o outro, em todos os campos da nossa vida. O impacto também de ser transparente é um impacto que eu venho sentindo nesse trabalho com o Teto, né? A gente começou essa área de captação de recursos do zero. Ela praticamente não existia e foi uma área que cresceu muito rápido. E no começo a gente batia muito a cabeça na parede, era incrível. Nossa, todo mundo ficava, por que a coisa não dá certo? Por que a gente não consegue? E a gente foi perceber que era porque a gente não era transparente, porque sempre ficava uma coisa, eu ainda tenho mais alguma coisa para falar, mas eu prefiro não expor aqui, porque vai gerar conflito, vai gerar discussão. A gente tem medo da discussão, a gente tem medo do debater. E geralmente isso que atrapalha todos os processos de desenvolvimento dos projetos e da nossa vida pessoal, é quando a gente tem medo de tocar naquele ponto bem no meio da questão. Então, ao longo do desenvolvimento da área, a gente foi descobrindo que quando a gente era transparente com o nosso corpo de voluntários, quando a gente era transparente com as empresas, com os nossos doadores físicos, a devolutiva disso era muito mais profunda. Era, nossa, que legal poder participar, mesmo que minimamente, da construção disso, poder dar a minha opinião, poder falar, sim, eu concordo, sim, eu discordo, vamos fazer de outro jeito. Então, o impacto da transparência é a confiança. Quando você é transparente, você cria confiança nas pessoas. E se você tem confiança, por pior que seja o cenário e por mais que aquilo que você tenha elaborado
não tenha dado tão certo, você tenha talvez tomado um tombo no meio do caminho, o outro vai te entender. Ele vai entender o processo que você construiu ao longo daquele resultado final. Então ele vai entender, nossa, não deu certo, mas como é que a gente pode mudar? Como é que a gente pode fazer? Ele vai ser um crítico propositivo. E hoje, o que a gente mais precisa são pessoas críticas propositivas. Porque é muito fácil criticar. Todo mundo aqui já deve ter criticado alguma coisa, até sem perceber. Só que quando a gente critica e propõe algo, a gente torna aquela crítica uma solução e não um problema. Então, a transparência, ela tem como impacto final tanto a confiança quanto a crítica propositiva. Então, hoje, eu vejo que o trabalho se desenvolveu muito rápido, cresceu muito rápido, exatamente por esses dois pontos que a gente conseguiu construir como pilar, que é a crítica propositiva e a confiança dos voluntários. Então, hoje a gente faz um trabalho que já mobilizou 600 mil voluntários na América Latina inteira, baseado na transparência, na crítica propositiva e na confiança. Então, é um trabalho que vem se desenvolvendo e vem cada dia se fortalecendo. A gente sente que foi um marco para a gente começar a utilizar a transparência como pilar. Eu sei que tudo isso é muito subjetivo, né? Falar de transparência é muito subjetivo, foi muito subjetivo para mim pensar o que eu ia falar sobre transparência. Mas eu acho que se todo mundo conseguir olhar as suas situações pessoais ou profissionais e pensar, nossa, será que se eu for mais transparente com o colega do lado que bate a unha no teclado e me incomoda profundamente? Será que se eu for mais transparente na minha vida familiar, na minha vida pessoal, na minha vida profissional? Será que se eu começar a colocar as minhas fraquezas, os meus pontos de queda, os meus pontos de abertura, os meus pontos de fortaleza, eu não vou conseguir criar aliados, criar novas soluções, criar novos apoios e desenvolver coisas que talvez a gente nunca conseguiria pensar sozinho, né? Acho que quando você abre a transparência, quando você coloca aquilo não só financeiramente, mas sua opinião, seu sentimento, a devolutiva é muito grande, assim. As pessoas começam a construir as coisas juntas, elas começam a te dar opiniões. Muito engraçado que em um ano, no começo, ninguém falava. A gente ficava fazendo planos de captação de recursos maravilhosos e cheios de número. E aí, a partir do momento que a gente percebeu que isso não ia dar certo, que a gente tinha que falar, gente, a gente tem essa conta e a gente precisa pagar. Como a gente vai fazer isso junto? A gente percebeu que as pessoas começaram a chegar e a falar, ah, por que a gente não faz assim? Por que a gente não faz assado? Por que a gente não pensa isso, não pensa aquilo? E o resultado foi incrível. O resultado foi o primeiro ano positivo em vários. Então, pensem nisso. Pensem o quanto a transparência pode facilitar a comunicação na vida pessoal e na vida profissional. E não tenham medo de ser transparentes. Acho que isso é o princípio de tudo. A transparência é como se fosse uma verdade. Quando a gente é transparente, independente daquilo que a gente está falando, consequentemente a gente vai ter uma devolutiva das pessoas. Talvez não tão boa, talvez não tão condizente aquilo que a gente gostaria, mas às vezes é isso que a gente precisa para aprender a se desenvolver e evoluir no nosso trabalho ou na nossa vida pessoal. É ouvir essa crítica propositiva do outro e estar aberto a evoluir e a mudar e a somar esses conceitos. É isso.